Dessa cabeça, abra os seus olhos e vê que Jesus de Nazaré gosta tanto de você. Esqueça as riquezas, a ganância. Esqueçam as loucuras, o prazer. Que Jesus de Nazaré gosta tanto de você. Como o rio que corre para o mar, como o mar que brota. A ressurreição e o amor. Feliz de quem guardar minhas palavras. Feliz de quem andar no meu caminho. Eu sou o Pai que te ama. E nunca andar
nunca andarás sozinho. Vejo o teu retrato e o teu sorriso, e sem querer uma lágrima cai no meu rosto. Há como eu sinto desgosto de não te ter aqui comigo. A sombra do teu sorriso ainda paira no ar, como se viesses dar aquele abraço que eu preciso. Fico colado à janela para ver se te vejo no fusco da tarde, na queda da noite. Mas só a chuva que cai na minha alma gelada, nem sequer a madrugada me traz o eco dos teus passos. Fico a olhar o retrato com aquela saudade, porque a vida é, na verdade, memórias feitas em pedaços. Saudade. Saudade. Do teu olhar, de quando falava. Do teu mar, tá bom? Tá bom, obrigado. Desse mar, velho mar. Até caminho. Até cá essa coisa vai. Tá mais gordinho. Já não vai.
provando que eles têm ao seguir, e não os deixeis cair em tentação, mas livrai-os do mal. Glória ao Pai, ao Filho e ao Espírito Santo, como era no princípio, agora e sempre. Amém. Dai-te, Senhor, o eterno descanso. Descanso a todos os pés. Descanso em paz. Amém. Amém. Agradeço. Obrigado, Senhor, por esta revelação e pela vida. Me convidaram para vir a desfrutar. Segundo, Maria Almira, o filho, ela, o pai, em sua casa já doente, era incansável aquele tratamento daquela mulher. Quer dizer, mas eu quero dizer alguma coisa sobre os altares, que também fui criado aqui. Os altares foi a freguesia que sempre acompanhou os tempos. Foi no tempo de Galcheiros, tínhamos galcheiros, ferreiros, serrarias, tivemos oficinas, e isso acabou com os tempos. Mas quero dar os parabéns a vocês uma coisa que não vai acabar. Dar o parabéns à freguesia dos altares, que foi um lar de idosos. Isso não acaba, isso é para continuar para o resto da vida. Mas quero fazer um alerta às pessoas que vão substituir as adorações, porque as adorações são eternas. O lado de Deus só é, tem nome, se vocês conseguirem manter as empregadas a funcionar em defesa dos doentes. Quando caso contrário, que seja para defender as empregadas, o lado de Deus pede o nome. Portanto, é uma coisa que eu alerto a vocês, que aquela casa, e vim nascer aquela casa, palmo a palmo, cruzei a direção, vim com... Eu acompanhei aquilo. Aquilo é uma instituição que está ali completa para servir com todas as condições. Tanto as empregadas como a direção têm a obrigação de servir bens e deuses. Vocês nunca se esqueçam disto. Portanto, muito obrigado e parabéns à freguesia dos altares. E tem mais uma coisa. Eu quero agradecer em nome da direção da Santa Casa a vossa presença neste jantar. Quero agradecer primeiramente ao Constantino, que é que tem todos os anos sido representante de uma família e que nos tem oferecido sempre a vaca para fazer este jantar. Muito obrigada da nossa parte. Quero agradecer às nossas trabalhadoras que estão aqui, que todos os dias nos ajudam. Aos nossos voluntários, que também temos aqui algumas, a todas as instituições que são parte viva da nossa freguesia, aos elementos do convívio, que também, apesar de tudo e apesar do que eles possam pensar, são muito importantes para toda a gente, não são coisas, é verdade. Portanto, aos outros elementos, nós temos aqui Conselho Fiscal, a Assembleia da nossa Santa Casa, quero agradecer. E pronto, é um Feliz Natal, um bom ano, vale, com muita saúde e que para o ano, se a gente puder, que a gente se reúne outra vez aqui. Muito obrigado. Voz imigrantes, de tudo um pouco ele filma para vocês que.